Hoje aqui no sítio, ó, copo vazio, vou colher chá. Colher chá. Marcelão, tá ali, Marcelo? Olha lá, é o Felipe lá, ó. Hoje é colher chá? Vou colher chá ali, ó. Não, então para nós tomar. Aqui sim, ó. Aqui tem tudo, gente, ó. Ó, isso aqui é capim santo, né, Celo? Ó, capim santo, né? Capim santo. Isso aqui é o quê? É vacideira, sei lá. Erva doce. Vacideira é erva doce. Isso aqui é vacideira, ó. Aí você pega aqui, ó, você pega um pouco de cada, ó. Ó, ó. Ó. Aqui. Um de capim santo, ó. Ó. Erva doce. Entendeu? Essa daqui é da amarela. Ó. Da amarela. Barnabé. Ó. Marcelo! Eu queria tomar cabaré. Mas não tinha, tomei cabaré. Não, Bernabé. Bernabé. Ó. Pede chá, você viu? Pede chá aqui, ó. Ó.